viva e lumite. Dalia dasti mami andomitambe dasti mele, Dalia dasti mami andomitambe dasti mele. Mi quasina, mi porasi Dalia, tu Dalia mira lomba, con Dalia che mi va. Dalia dasti mami, mami tambe dasti me, Dalia dasti mami, mami tambe dasti me. Tata que gatina, Dalia mira na mi culpa, Dalia mira loma, Dalia que mira mi ma. Dalia das ti mami, andomitam pedas di mele, Dalia das ti mami, andomitam pedas di mele. Mi cuasina, mi porasi Dalia, tu Dalia mira loma, tu Dalia que mi ma. Yo mi Dalia mi tapai. Presidente, bom dia de nosso programa Gerência. Hoje me tem uma pessoa, eu sou um amigo basta para chegar com outro, me tem... Se atrai tem o programa Gerência Aue. Se atrai seu nome mesmo, Cedric Redeplat. Tem conversar com ele Aue tocando sua vida artística também, pero especialmente é outro se atrai. É um muita qualanta aqui na Corsó, um se atrai que quizás sua opinião não estava a conhecer ainda. Nosso debate é mais tarde na Corsol. Caminhamos de começar com o Cetrai, Cedric Redeplat. É mais tarde um barrio como muitos sete não andam a conhecer, meu irmão é maior ainda para vivar. Tem a malha com o som, se para aqui, que é e conhece que banda, Hopi Bom. E está contente de tocar com você depois de passar tempo, certo? Correto, correto. Para você tanto com vida. Sei do que Red Plat, mas eu posso pensar que você yes. Com o outro Red Plat. Correto, correto. De boa infância. Bom, me dá uma nasce de outra banda, de Cartagena. Me dá Judy Lourdes, com o Pascoal Red Plat, que é na casa na Aina 38. Ma nasce nel 1944, il 4 di luglio, il ciclo di cancer, se non si è cangreo, creft, non si è nulla di. Nostro 9 romano, 5 baron, 4 hembra, un gembra na fallece e un gembaron anche vai di lanti nos. 14 de julho. 14 de julho, então fecha com a celebrar o Pi. E também ficou Pi para mim. Na época de 1960, nós tivemos um trip com a família para a Holanda. E dia 14 de julho é dia E, estando na Holanda. Mas foi para mim que nós saímos de viagem a anunciar que o mundo locava. O bairro. Internet, vou ter dados, mas é peculiar. Me recordo como me está relativamente jovem. Mas para mim, quando estava trabalhando Europa, meu papa a invitar-me para dar um better. Então, me digo, não te bebe, não quero me bebe. E aí, é que agora. Então. E mi chi vuole bere? Mi dico no, mi chiedo un limonade, nove, quando bevo, non sarebbe barco. Vabbè, quando bevo limonade, devo dare un better come. E su essere di come. Ho messo una sigaretta, mi viene buono, che poi mi muove, dico, ah, vedi Dio. Storia largo, cortico. E la nami sang, ma vai in automatico, tempo di automatico, ranca, mi tocca la classe sigaretta parlamento. E propaganda di Parlamento, e buchi grandi, e buchi riviste, con papà e con suo amico, che è stata lessa, mi ha valorato. Mi ha contato in un'intervista poco di quando la discussione di tata, non è un caso come tata, potete ben bene, perché è costa un sensato, costa mondiale, è topico di valore. Tapatata ser discutir entre amigo com amigo, compadre com compadre. Em todo caso, mas vai mais a cigarria parlamento,
Ele me acendeu. Eu digo, me queima de beber. Eu sempre de beber conhaque, me divida também com conhaque. Eu digo, ah, isso daqui não estava bem, bom outro. Mas nunca me vira bebedor, nunca me vira um adorador. Para mim, isso está um. Um momento de tradição de vida. De tradição de vida, mas você tá também é um cuido, me papa, papi, como também. Que trabalho o Tata tem? O Tata está. Hoofdopzichter. Ah, mij dan meer groot hoofdopzichter, maar dat is een architect. Maar een architect, meneer wat er bij Hollande bij studie bij een architect, you know. Het is een self-made man. Legana nu heeft 8 Nederlandse prijs. Het is bom den designer, bom den su. Bopo mij referen poi na su. Scrittura, come te scrivi, tur letter, tur cos, ti mes un indule, pareu, mes un grandura, quasi mi puse la parola, ma signa, e arte di calligrafia, riva e scrittura, non di mio papa. E después mi dame a tuma over. Profession aí, matra princípio, depois disso morto matra na copiar, não? Assim, eu sei. Mas mi trabalho mesmo, pá, mi antropologia, com orba bai Santo Domingo, mi ta tinha o primeiro oportunidade para profundizar em dia, pessoal, vou te mostrar que mi ta, não aventura. Ok. Fe mucho mi tata interesado en... ¿Dabó mucho? Mi no tata mucho malo. ¿Estás con baldades? Me gusta con baldades, me gusta... Sí, me gusta... Me no te gusta con Vega Alonso. Papamento, más tiempo no ando papi. Más así chance Alonso. ¿Qué cosa Alonso? Alonso significa con Veslano. Ah, ok. Palavra vieux, então? Palavra vieux, palavra de mundo. Não, não se conhece Alonso, né? Há pouco dia que também uso um homem de bicê. Minha mama me mirava e tá pondo, tá quem é chap e tá. Eu digo, me conhece a palavra, colar a canta. Eu digo, sim, não se lubida colar com arquimo na que turde e de nossa tradição de papiamento. Però non papiamento conta per noi sopi, sicuro di parte popolare di pueblo, papiamento mio. Con là accanto un pieza, da chi è chap eita, ma da una parola inglese, significa who is that fellow? Yeah? Who's that chap? Antes, carbon mi estaba tocando opina inglés con español pero me ocupa pimiento a drenta manera drenta ma a mi mester ma tra un convenio con papai con mi estaba cantando la pimiento pa ma canta perso papai tutto che pa mi off beat a doctor perso mi te gusta remedi na natural mi te gusta fecchito mi te gusta si pone man riba ende mi te si monta maci quella i tantang nang su pie co alcol pa aromatisma cucone Enrique Coffee cu te batata un massagista un masseur di selezione di football di Corso, è ricco coffee. Tabata bing duna omtom, massaggi per omtom su pia, tabi popi seca omtom, no, quindi omtom arges, perché come de bon di king mi te papia. Anto e cose a tre mi tamme, anto mi tocca ormai il regalo di. Non so come molto è che di doctor ma mi è stato gusto l'assunto di
curandero para mí así así más adelante. Después consigo un una vida más viejo, una vida más grande. Voy a Cuba, Venezuela, Brasil, de sentido de curandero, curancha. Así no leo cuasta. Para sin opi. Sí, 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 sí. De práctica, me dio amigo, la opi será de direcção aqui, hasta malanto, um fundação que chama Curaçao Sanação, mas não Curaçao de Curaçao Cedia, que nós conhecemos, sino Curaçao de Para Curaçao, que está sagrado para mim. De um para mesmo Curaçao. Assim, me está contento de um bom programa, me está revelando uma notícia nova e pensando um bom querido oyente, claro, de um para que chama C-U-R-A-S-S-O-U-I. Para mim é nome Curaçao Binjinan. Então, me quero assim uma explicação de, de meu coração. Me está convencido, lo qual me mira, de me convencer, me mexe aqui. Que dado momento é espanhol conquistador. O quem seja também é conquistador. Também antes da topa em Jiangnan, antes da ponta. Também pouco a pouco, bota assim, mas coisas que agora vou vai Venezuela, espanhol, inglês, bota assim a papia, a idioma. Então bota ponta, quem te sei, conhama, qualquer. E daquela que chega o momento, perdão, que a ponta um Jiangnan of Jiangnan. Conhama caminho passando a Bíblia que ele visa coração na e para coração. Nós mesmo recorda história, aunque eu pena da visa ora lo que mi capi papi walk. No, coin de verdade. É sei botar lo que bota quer. A mim essa aqui da meu país, tu me quer nessa aqui. Malanta mucha, ma tende con na Pariba yana, Tafelberg di Mashopi. Pupu di para, la mia musica non era da pupu di para. Guano. No, después de un nome guano, metta clop. Per chi ta guano? Guano ta come e para yamana inglese, quita guams, G-U-A, guams, G-U-A-M-S, guams. Também è un para con curaçao. Men. Para mim, tinha um picos com nós, mestre, profundizar isso. Então, para mim, nós, mestre, stop de knick outro down para mim, uma mas, sabe? A mim, bem papi, com o que eu vou pisar, que é um programa, de mais de 70 anos, segundo me, a chamar, me pedir um programa para só botar entrevistar, durante quase 70 anos, se botar uma pipa, uma bolha pipa, okay. Uma bolha pipa, toda merda. Pero aqui, me tem, para me dar, me dá obo, por algum motivo. Malanta, cubo, maneira para que boa família, bom amigo, bom romano, papi, teu amigo, vou pedir, me será. Boa outra romana, boa mama, tata estimame. E história com o televidente, não sata, com ouro, boa mama. Ora com o na. Agora vida na Boneiro, nós estamos fazendo o programa aqui em Boneiro. Aqui em Boneiro, estamos a ser apresentado em meia hora. Mas vai cantar na Boneiro para chamar a reina, abrir. Dei lá mão. Antes me digo chamar, pero de conta meia hora só. Chamar de barulho assim, é regla, tá? Você me digo, não, mas é esse programa de uma hora. Boneiro, mas eu vou te oferecer. Então. Ma proponei com mim mesmo a produzir e track garoto para um programa de uma hora. Mim mesmo canta com outro grupo. E dia me conheci Ars Cantandi, não existe ainda? Não, não é. Ah, Ars Cantandi, me conheci. E depois me ponto um pouquinho com o que está no tema. Eu me lembro de Sonny Samson, com Robert, desse trio. Robert faleceu. Robert também faleceu. Sonny da Holanda. Tinha outra maneira, mas tem o trio, como ele também faleceu. Tinha típico que toca para nós. A maneira de estar na
toeristenbureau. Komo. Kijk, kijk, Sicilië. Kijk, Sicilië, het is? Nou, dan ben je ze. Contacu. Wow, sorry, dat ben ik benieuwd. Contacu. En de manage. Dan ben je aan de douane. De tata, die boekhouder. De biba, ora mi passa misa di playa e anche te vada biba in anche. Ah, Shoma Carolina. Shoma Carolina. E dei can can? Sì, no, bene. Shoma, Shoma, mes mes, pa che da, cora bon, ha? Ma bieu ma bon. Ma poti duci de quero di bonello, sempre. Oh, ma, ah, mi sicuro. Però bim back corsou, de bo infanzia, posso l'altro di una famiglia, povero fricco. Weet je, keren ons dat dus we zeggen dat we pober. Dat ik minder tot die denk. Dat ik minder tot die denk. Maar die een, sí, pa een bestie. Ik ben, maar konen ze familie in andere situatie, andere voor die ons. Maar met de bestie, ik was, met de keren, dan me, kom je, met de sigurje, kos, abo, tien kuper, kurap, abo. Ik ben die nog pensa, kupa soma, kom je ze kanta, minuten bij bira. E lo qual ave mi da gradisi Dios, gradisi Corso, Aruba, Bonneiro, per me come sano, stanco totale e contienda Antillas, Antillas olandese. Perciò da una a me una vita ben antellen, non ti tengo antellen ora a manasse, io ora mi da bei scol, mi che mi santi che botam, destruito. Però tengo una mirantella nasce, una mirantella kibra, ma è processo e procedura di nomina ricco cu pover, sigumita un cos mental, mas bieu, mi bira, come bida da bira mas duci, insomma sia relativa mi o ma sia pone costa de e prospecto non mas cuta pas ma sia mas pensa mas concreto pensa mas directo ma sia construi ma sia pidi despensa ma sia riconoscemi error ma sia che mi vuole bene ma se ric vuole madurare vuole bene ma mi te che recu ora cu ja è tempo che non salanta non spapa nanta per dati un educación un po' più rigido con nos se che nos è educador non abbiamo un po' più los che meni un po' più cos abbai che mi non tin problema ma bisa lo che vado bisa per me bisa per hobby cos a perde forma ma come mi meni che va la conosco come de bon tour un ratus na mi veni tour e baseballista non capire multimilionario dico è educador non devi no ti scol però con una baseball school non lo abbiamo multimilionario non lo abbiamo baseball penso ah ma allora non permettere perché ti metti a scuola è mondo su significazione su interpretazione pami awe tenteramente lo devo capire cantante capire un hit capire un cos colossale ainda non sto capire perché non sto arto coi altro. Parlando di un modo che ha un enorme valore, anche di una compagnia cattolica? Sì, sì, andopi, opi. Stricto? Opi stricto, con Gesù, ma subiriva cor. Después, na IMS, un tempo che conosco papiando di 50 anni di Navidad sin Padre. Mi può conta che ti mas costa, perché 50 anni, per esempio. E per me mi sono appapiamento con Richard Seman, mi promette che sarà defunto, che in paz descansi. Cammina, botà. Sean, nostro canto. Señor Dios, tene piedad di noi, Cristo Jesús,
Cristo, escúchanos, Señor Dios, ten piedad. Você está para um fato bem importante da história da igreja. Você está em guitarra, a mesma música popular, a Santa Missa, diz a Simona, a contar-me. Correto. Bonita, como coisa vai. Bonita, homem, sim. Com resistência de obispo, pero. O clero. Eu mesmo não tenho clero. Você está com a aí, né? Claro. Você está com um ende, uma pessoa com ajuda na. A palavra quebra a barreira pode ser um pouco duro, mas ajuda a los e barreira chama Pater Brenneker. Pater Brenneker está um eje, mas é importante, um yabi, mas é importante. É mais, Pater Brenneker se a mim personal, mas um grupo grande. E valor social de um valor na bo prójimo que me tocou com nós estava da carga saco de pão de anchi morno na estrada na outra banda pegar com Augusto Royer parte para barrio vende cada um tem dois sacos depende de quanto sale for então bota bem de um pão que des pão francês, com panaderia de Chon Mou, panaderia La Aurora, de Inconsciência Steak, estava a prover na campanha, projeto de Pater Brenneker, de cor defunto, Ronnie Lawrence, e o Alto Chocolate. O piano vai. Pero ele logra, que não sabe. Sim. Depois começar. Que ela começou também, que é sugerência para casa para minha irmã. Que vem de esta Pater Brenneker, que tem um grupo de gente que está vai ajudar a direita a casa, ainda não, agora há uma série de temporada, há uma com casa quebra, não tem DAC para X motivo, que vem de tempo, fora de tempo, mas vim conhecer e conversou com meu papá. Com o Tabatata Undi, com o autor, com o traidor, de doutor da Costa Gomes, é parte de outra banda de medalha, com o OPB, e banda aqui no Tabata Mira, no Tabata Consciente de DJ. Então, com o dia já, está de mim, está com mim, está queda queira conosco, tem um sacamão. Para ajudar nos gente, bonheiro, você sabe, é bom que me não tenho medo de sacar a mão, não tenho medo de cantar, ou traga, ou aportar, nenhum de investir. Pessoa me considera um dever muito especial de Corsou, de Arruba, bonheiro. Mas algum ano passado, diz quatro, mas celebrar com Aruba e Boneiro, mas celebrar um festival tem qua dentro me e o dia costa começar promébia Boneiro com Corsol, a bebista Aruba, toca na Aruba, acto na Aruba, apresenta na Aruba, apresenta aqui com Isla Nanta, Nifica, depois Corsol com Aruba, a bebista Boneiro, tem eu que tenho isso, não se apresenta, depois Boneiro com Aruba, a bebista Corsol, assim, de clausura. Claro, me decoro, me está mencionando, pessoal, me também é audiência, vou te encontrar e te contestar, é audiência com nota batatei, uma audiência de grande, pessoal, não admirava na Holanda, não admirava na Aruba, não admirava aqui, não admirava aí. Mas é celebração, mas de um debiano com muita palavra, bom, de palavra, turbia, pero de parte de Corsau, uma boga. Para nós, pueblo não, Aruba, Boneiro e Corsau, por começar a compreender e vai de pensamento na Yama, e Isla não, e nasceu um papiamento, para sobra
Se nós parquet um rato, boy, papiamento de um idioma no mundo imensamente grande. Então, e falta o reconhecimento e valor de mim que papina de mama dominador, etc. De nós mesmos. Você quanto estrangeiro te chega a bater na minha porta aqui? Sabe? We would like to meet of holandês ou inglês, espanhol. We would like to speak to Satrai. Ok, Satrai. I study papiamento, ou eu estou estudando papiamento para doutorar-me em papiamento. Como te vas a doutorar em papiamento? De onde eres? Eu sou de Espanha, eu sou... I am from Canada, I am from New York. I go, how you do that? Passou na universidade, não, mundo, um glóbulo assim aqui. Tudo minha universidade, não, na mundo, vai abrir com um... Está doutorado no papiamento. Mas como nós podemos lá no papiamento? Vou pôr uma abo assim a papiamento. Contesta. Ora com uma toma, como está acabando a escola, meu papai diz-me, que vai beber? Me diz que bira comunicador. Sou me diz-me, doutor, papi, é culturante, um bom comunicador. E diz-me, qual é que é? Se conta que existe. Mas até é profissão de massa. Você falou um pouco de fila de nacional. Sim, mas me avisava, era um dia co-autor, não? Papai, está a palanca, está a rivalista, está a... barrio de inteiro outra banda. Sim, sim, sim. A momento nunca te tem aspiração política. Sim, mas mira, me te quer quando tem nos tour, botar-me que te mirando, escutando. Cosmos te rige nos tour subida. Que me deu pimenta para sombra, bota que para capricho, off para lo que seja. Mas quero vir um cosmo, não, vira. Pode ser de coisa, vou te ter que vira. Quindi, de facto, mi chiede non se ascoltano. Se con una lesa, mi fa male, mi fa ascoltare la curva. Perciò, non mi fa bene male, la curva ti annunciava. Un segnale. Ti mandava un segnale. Quindi, mi chiede con un programma, ma non è un programma, mi chiede di sumo importanza. Perché se mi non può chiedere la bulla pipa, papà, un'ora mi mette papà, mi dico papà con buonero. Dico, se mi fa sentire falta di... è soppi, è soppi. Sa che te per me è un programma, nel futuro non so se mai. Con potere di Dio, con potere di Dio. Allora fai un break contigo, certo? Sicuro. Il programma di Herencia, oggi mi stai intervistando, se trai. Il nome è messo, Cedric, il re del plan. Evidente, nós estamos lá no Alipu Setrai. Aqui vem o bairro Emastat na Kosovo. Certo, nossa própria filosofia, você tem aspiração política, como apontava, não pula pipa, vai vir um tiki. Não vir um tiki. Me que vou compreender que, de facto, meti um amigo, me disse o nome, e costa ver, hobby político, presi, mas meti um amigo que estava hobby ativo, quase como você diz, e promena durante de... e gruppo di opponenza durante i 30 mesi. Mi dimentico il nome Angel Salzbach, che mi ha detto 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 che ne mai invita a Corsau, invita bene a Corsau, ne promè conferenza di Sanashon, come organizza, come abbiamo visto anteriormente, con la fondazione Corsau Sanashon,
la queda na casa que se chama chamaluta indian puro puro viva arriba na e tope di mais alto di Bolivia e di mi botta politico viene politico come do politico e dico me conosco botta cante trabou botta aske trabou di un politico e dico ne si ta sina ladet bino ma mi nota mi da mi no che mi mi contestavo pregunta mi no assirbi den partito come attivo da politista non mi è no ma aspirassi non pa mi bisa mi tambe a bai politica ma pa sopra mi tanya come tenda mi ten costo bisa cuta na interés general di pueblo. Mi ta quere, mi ta haña, e persone che con queste regole sono tutti i diritti di autore. Non pa cobra, e radio non pa tocca, però sì pa non pa cobra, sì non pa ben rispetto den e realtà di mal uso di intellettual mi tenga ti un falta di rispetto example ma busca pa mi prova e sa che ento mi tiene prova de mi make recentemente ma graba dis anni di squadra la celebration di mi 55 anni di infarabula ma graba un CD di indole di folklore. Nunca mi pone un CD in venta. Per me che sei riba YouTube, bien mas bien mas bon, bim bim bim, tutte le canzoni riba YouTube. Mi sa che pone non, ta mi pone non. A me non pone non. Te ha falta rispetto, so, allo, ta dimmi, ta dibo. Ma cammina magari e realtà che a ora che mi sto provvedendo di un buon programma, non mi sei. Ma mi sono venuto bene e disco compatto che non venta. Mi sto regalando. Ok, mi ti un babbo. Ok, mi ti un babbo. A ora mi sto scoprendo contenuto riba YouTube. Hey! Tu ende ta tu mami assi liberat che meni mi not be guarda ora boy bi contami con nanta malusadi su derecho di autor of di su proprietà intellettuale e ta papi dimmi anto po di se tiene gusta me sei per so be it per me se regla cosa anche secondo per me pa mi me no sei so di mascos per regla me se regla e ma so picos nos ah, mi no che vai per sontami. Qua scuola vai? Ma vai Thomas College. Questo è ma vai tecnica scuola. Questo è ma vai università na Was na San Domingo. Ando pa mi sei di esperienze di mas bonita perso. Bon te inna mi ta studia. Perso mi ta bri buki te inna. Mi ta chere cu turcoso comisa ne principio. Con la anya just 9, 57, Pascual mitata, tunami un buchi di mitologia griego e romano, e bisami promeco, vos miro tu cosmi, mi chepa, bo. Sì. Mi chepa, bo, le sento, mi ti incontra, mi ti abbiamo verorbo, anto, e cosa è pamita, batata? Ah, se io penso che sono arrivo, bo, tamo di te dia già, ve, enter, e storia, cuta cu foi jebo ta sa ca storia di religion cattolico di religion di asiatico di tur bindilanti bota sin razonamio che meni e realtà come appunto ora di pobresa ta che den per un tutto ta abo mesti elevavo mes de sei bota mi ta mira botin de cutin perché era appunto un coso, no? No, dai, adesso c'è qua attenzione. Anto, ora che mi ammira, mi nemmeno papia cubo, in quanto c'è realtà di papiamento. Guarda, potevo volevo fare attenzione da me da papiamento. Sì, come da papia papiamento? Pami, ma ne mi avvisavo, ora mi
acabando a escola, eu dou-me a papai. Falei, que muito bebida? Disse, muito bebida. Comunicador. É, que louco. E sua aspiração, seu desejo de dar para vir, of doctor, of mané, eden, bom, o que? Então, evidentemente, um dia e mês, ela ajuda na reconstruição de onde ref, de cor clá clá. Então, ela disse a mim, vim vai com ele, para só inaugurar a tribuna, blá blá blá. Agora me assim, blá blá blá, porque são unidos, né? Significa, etc, etc, etc. Então, Estrelas do Caribe estava tocando, então estava durante a juega de campeonato de beisebol entre Lucky Strike e anyway, Ruben Phillips estava de outro, como é, Chiquitín Grigoris contra Lucky Strike. Estava e dois pitcher não, que estava mais famoso e tempo, não coisa. Anto Quisqueya, anto sigo mito Quisqueya, anto e wega ta ser amenisa va Estrelas del Caribe, Estrelas del Caribe muito mucha na radio, tudo já webs Estrelas del Caribe show del jueves que me di wow, you know, Estrelas del Caribe, anto José Cáceres, guitarrista, cantante, compositor, que canta no show Pitumba. José Cáceres introduziu, interpretar e dia uma canção nova. Esta é minha terra, país onde eu nasci, entre montanhas e barranca de uma terra tropical. Este es mi orgullo, la isla de mil encantos, etcétera, etcétera, etcétera. Mi pueblo y mi país, Curazao. E cose a touch me, a cose mi shikumi, te de mi entraña, me ne mi di dos papa, mentor, Luis Dallo, bisa, te de mi entraña, que me di te padeña. Anto, ma che da cana que e coi da biba come, no? Come ora papai si mi pergunta, chi come te vai mi dico ne è di Dosbia, mi dico ne cantante, e dico mi cantante. Come te vai cantante? Mi dico cantante, mi capire? E dimmi, una cosa per canta? E parola, l'altra per mi dico se parola ne è, ci continua a vedere. Non te vai cantare una blaccia verde, perciò, una cosa per canta? Corbon con una corso, una altra banda, na água sata tem bom de edifício grande, mas tem a bom não arriba com bom, tem o hotel Americana, então na Riff, na Parasasa, também tem hotel Piscadera, que meni faz qual sua pergunta, onde você canta tá valuável, onde você me canta, que meni tá na grande, me tá a mira Hotel Corsau, Hotel Hilton, Hotel Haseleger, tutti i hotel non sono na grandi. Non sono stata la biba di hotelleria, di turismo. Scelta, ma ti ho 16.000, 12.000 in piccolo. La conosco, Wactor e Barion, anche tutto, Barion è di Shell. Giuliano Dorp, Suffisant, eccetera, eccetera, eccetera. Também tem um curso que tem algo importante conosco a atender para mim, bom, da realidade cativa. Que vem de opiende, tem a dolor ainda, para sombra na nossa sala. Pois agora vou vir malo, qual seja o passado, tem um psicólogo que está tomando e está sacando fora da situação que está. 30 de maio, me está com uma saca ainda na queda de confrontação, de confrontar outro, etc. É parte de. Mas não é uma visão, é parte
de historia de cativo que ser a ser ser abrir más e parte di papiamento, mister Selbrima, sono un gruppo selecto di gente so da papiamento bom, tu rende papiamento tutto il tempo. Se è chi bra of che si quando come nota na nenhum, nota de reccio nan pa nos esclui e pueblo general. Vite che è se in tanta nostra ricchezza, nos non tin petroli, nos non tin diamanta, nós não tem isso aqui, mas é coisa de coisa de nós. É pueblo general mundano de mundo, que está sem papiamento, está sem papiamento fora de sensação, fora de lo qual é idioma está transmitir. Que é idioma tá bota papia, ei cumbai, que tende quando anda bisa cumbai, ei conta cubo, é assim, preto bem comida não está bem aqui não, preto não surja cubo, vai um abo, sim vai um abo, vai um abo, vai muito bem, vai bem. Sim, uma bestia? Uma chope mesmo, cachorro me gusta. Sim, me gusta galinha, me gusta cabai, me gusta. Mi non gusta macaco, mi tiene un tiki ender con ebbe, mi mette macaco. Den signo cinese mi mette macaco, mi fece come un'ansia di macaco. Mi dico questo macaco, se mi dai un'antiora, mi dico un vaso di nano. Se mi ero messo in un ospedale? Può essere. Però sai, per carriera musicale, per pensare come si è in cuore. Sì, in cuore, per motivo che mi sta sempre impressionando. E ciò che si sente di misa, si mira altar, anto corbo, e non si canta, defunto Alex sentia, non mi sa, Alex sentia, Frank, Tavlar, Norma, Jesurun, che sa di papi, e un candidato, Luis Fry, mi viene menzionato, e sono come sono di sub. Antoine Maduro, que me mencionava, me não laga no ende a fo, mas bota sinta de missa, bota mira, segundo, bota angle da canta riva, segundo, beque, angle da ba, a walking bota canta de cor, bota cor da para de lande, não da para, em vez de, como se diz, crente, atender com o pastor, com tabernáculo, ando wak gai bon tipo foi muito muito nete para cante o flaga o zoia desculpa nem bom bisone ah vou usar palavra costa vai fumar é como era muito loss pa a mim o um tá per se vai me trazer passou me dá bimbo né me dá bisa por exemplo de missa para mim me estira mais dirigi a word resultado que tem se não picos com pelo princípio uma certa bota outro que me nem missa está passando de até o que religião de lá mano o pire bota católico aí não sim católico mas sobre o Kiko tem outra diferença me copi respeito o respeito Kiko um Cristo tem oftem dias Cristo ou tem 20 quando tem um tem então que coisa o bagunto vai direto ao mundo não só vai direto ao mundo. Non so proprio di cosa non si può fare, ma a work in the... Sai, mi avvisavo? A ieri, ma... Io mi avvisavo Roy Botts. Mio amico manda un gospel per me, un gospel, real gospel. Tu mi detti una pieza, ma vai a busca massa. Segundo tempo, ma mi detto... Non so, profondizzare dentro cosa. Ma vai a busca, ma busca. E texto dentro... Mira, Kiko da Papa, e texto da Papa, a word que para mim está em Cristo, e tem que. É coisa bem um pagamento, é coisa bem realmente outra sensação que o tempo nosso está muito, que o bom é estar crente, o bom é estar percurar para o Romão, percurar para o prójimo, para a nação, para o. Para a bobicinha, para a boa família, que me.
E valor não, norma com valor, cambia. Mas só para mim, me dá. O carreira está, bota objetivo, bota mas na banda também, ou está com... Mas na banda, mas nem me sabe, 4 anos, 5 anos passados, de folclore. Passou uma... Roma. Foi per tempo para mim? Não, não, não. Pode dar uma banda? Sim, sim, sim. Que me nem, ma, como isso toca de sonora antiana. Não, para mim, como isso toca com Ewald Chocolade, fonte. John Schermer. Come John Schermer e ora con altri gruppi per me. Lo ciclones del ritmo, è andata fino a Europa con altri studi, ti non parla. Però mi dite sono più young di una chapelita, no? Mi ricordo di un gruppo su me e per me abbiamo come canta, mio papà non è che per me canta, per me abbiamo come canta. Feo in clar de fondo, compadre, papà, padrino di Sigmund, tu dice papà, oh, mo Pasquale, mo c'è da canto, oh, mo. Ando, e ora Pasquale mi acceptava, mi canta, adesso un par di giorni, ora mi sei come che mi era cantante, ando, dico, mi te legavo mira cantante con due condizioni, come se si a papia papiamento, na onda, na scolbo papia papiamento, riba spelplatz, anda strafbo, botanha sla. Den, il governo insular, il governo centrale, l'olandese, la papia, tur carta, non olandese, tur costa, sto succedendo olandese. Anto di, quando potengo sia storia del nostro paese, anto promuove sa che. Den, e l'uso che mi abbia studiato, non sa, ma che imita, ma io sa come direttamente, nieto grande di Catibu, essa quem me sai do amor seabo nunca never te dia já ao contrário o que me tem mais orgulho de enje para sobra para ela de um pone ela nami cos para me crescer não para me crescer bira e ainda como está a ah, ver me quebra pouco como demos um boy dia ma perdão dia ma grava na vida sem padre dedicar na mitata pa ami assim mas eu pipa mi pa non stur per cadendo tipo paga nandus ta tiende visame ambo tra cosa che canzion po botata va o tiamo pive o pitata no comporta bon con nan famia con nan ion eccetera to botin reclam però tata to un figura mas essenziale mes den vida Tata, un figura, non unicamente è mamma, e io, anto, temene che ti sono da pari, io, eccetera, però è cabeça, è un cosmo, è importante in vita. De show con il potere di Dio, dia 22 di dezembre prossimo, mi è importante, mi è focato, tanto è celebration di Navidad sin padre, però è celebration. Con questa situazione che noi stiamo, a trovare la politica, mi papia, di cada 4, di cada 10 mucce che nasce, 4 non ti intata. 50 anni passiamo a gravare. 50 anni passiamo a gravare. Signor Dio, yeah. 50 anni passiamo a aprire centro pro arte. Però è che mi ha portato a morire onto? Relativamente, io. 50 anni passiamo. Sì, sì, relativamente. Quanto tempo di 2 anni dopo. Cantiamo a me temi, sapete? Bonito come luce el arbolito de Navidad. Debajo está el pesebre que con su estrella brillará. Y juntitos nosotros rezamos el rosario al niño Jesús. Solo una silla falta, es la de papá. La noche está quietecita y el firmamento dormida está. Que venga Jesucristo, es el niño que vida da, y en la casa, en silencio rodeada,
esta mamá que tiembla al rezar, sus ojos mirando en el retrato es de él que ya no está. Y al mirar el retrato, el de mi papá llora sin cesar al recordar que ya no está ni nunca más. Quanto lui mi ha cantato che non comanda? Never in my life, it's my best friend. Botta tocca tami un strumento? Sì, chitarra. Anto, mi nota chitarrista, va. Tiende come ti rispetta con la tua chitarra. Verso il Rosario, Bonariano. Ti tocca chitarra di una rabbia. Mi nota, Dio, che mi nota, vai. Profondità per mi dire, instrumentalista. Insomma, non mi bisogna fare in principio, mi chiede da comunicador. Vita che era poter comunicare con cantica con mi canzone attraverso di testo, ma sali mio attorno a festival di drama, na festival internazionale di drama na Aruba. Ma vedo te, guarda. E lo bada dei tu che mi bogaia per so. Guarda. Tu quindi vita che era den e vita che era den e forza di espressione que tres islas nanti mita kere ku e mention ku historicamente ta bisa ke tres islas nan ta bata islas nan di kurason kurason ke meni pa kata islas nan pa Bonaire i Ruba pa nan de fnen nan pellejo a mita pa pedimi aki a través di a través di Santo Domingo a través di perdón, Costa Rica, a través de Cuba, Cumaya, así no tanto Puerto Rico, así no tanto fuerza de conocimiento de isla, ¿no? Isla en particular, a través de Luis Dal, que estaba para arriba, arriba mi papiamento, que me como así, que para mí idioma de más rico. Mind you también, ahora con la Segunda Guerra Mundial, que el país asiático adentro de la guerra, que es chinés, árabe, tailandés, entonces, en dado momento, inglés, alemán, holandés, español, no te puedo comunicar con él. United Nations a propone para bien con un idioma mundial para bien con trende po papi con trende po está bien con esperanto ma corso uno tatin corso un tatal dengera papiamente lo puedo pedir no va a papiamente de segunda opción sí seguro pero esperanto falla entonces falla y no logra lo cual hace. Vai riba internet, botar anha esperando, pero vai botar em papimento também. A única grande maioria das coisas para papimento, pessoas não vêm da canta esperando, esperando não tem um nação que vende papimento, se tem um nação, a rua não é igual só, ainda não. Viajero nang ko tapin aruba bonero ko show tapapia kansyon arriba arriba YouTube arriba arriba ture Jesus Jesus di nemis Jesus quanto blachi di pages di publicacion tin kumita kanta assina tanto. Potete entender quanto compo se chama? Ele quer mérito da conta um bela para as 4.600. 4.600. Me quero compreender com uma masquiva. Tem nada de Lourdes, amém? Tem nada de Lourdes, amém? Mas tem como compreender com uma masquiva opina em inglês. Você como lá? Lourdes. Lourdes. Bonaire inte. Ta pasa más que ta umbe, traba su emoción de boscochi, rincón ta e flor, baranca de amor. Mamá
dinos coração apa bangairu bota grande you dia bota mesmo nairu que certo aí era transapiba bota que bota transapiba mesmo bom como mama sim eu não vem para aqui tu sabe que bagunça me tá pisa assim né que me tá comendo coisas ah me tá opi seguro com que me limita para pico bri, me tá para comer Johanna antes opi. Me tá baixa que lichi, bota cora. Lichi. Bota cora. Oh. Sorry, mas vem emocional. Sorry. Lichi tá também bom, amigo. Oh, me tá bota cora. Me tá bana airport. Abo com você lichi, ans? Não. Me tá bana airport, jure meu auto, prometo que me tá bem com, me tá na lichi. Te pode dar-se a ribeira, vim com a ribeira. Então ele disse para mim, mas vai, coisa para bom, mas ele vai piscar, o que seja, na carbono que está cozinhando. Não se perde, é sabor, é comida, se vai comer, e o carbono, está tudo verdade. De outro caso, me tem tanto custo como Johanna, mas tinha um par de bia como é Johanna, mas amanhã com outra coisa, pegando a gente, é coisa a a realmente dizia para dar um para dar um bem na mamãe nossa mãe Mary Charo Cusin nossa mãe um dia nossa via para New Orleans anto jazz sim mas lugar jazz solo anto como cocodrilo anto como caimã anto nanto come jama kuta giambo kuta mesmo kadushi pero ku carne di caiman acha dos mes mas chama acha dos mes que bem segundo tempo vida Cuba Cuba se ame nem me bisabo é verdade di nos ritmo na passou nos ritmo nang, nos baile nang, a rumo maneira que eu trobe, tem influência mas é profundo mesmo de Cuba, é som, é bolero, é wawanko, é cha-cha-cha, é você que me tá coisas são culpa a mim, nós estamos dando valor, nós estamos celebrando a hora que seguro 100 anos ou 120 anos de som. Som abrir a parte de nossa cultura. É realidade de dança, mazurka, waltz, etc. Então é pensamento em malanta, é grupo de folclore. Passou é mandolim, abai, ora com nós músico, abai estúdio, músico, ora nós Rumang nang abay studio na conservatorio na bing. Do mozin panitin! Ko'y loko ba sa toka? Masa sa toka? Turin, ene nang kuta toka. E mandolin ke kwarta. Na kwa natura, na kwa natura skonde pa sa Jesus. Na bonaero naman na paso, no? Dati mo apresyo pa yung musik riyoyo. Tanki. Turki. Ako ba, de politika, no sa siya. Ako ba, de mesyo, claro, bini. Do dirigente tu rendere li sai bene però sai vota ma come nell'ultimo tempo vota pinta da me sì ma appena scol mi vota pinta mi vota da quando si pisa mi vota da sopresalire in pintamento una scol poco di ma dopo un ex collega Pedro di cui la scol sempre vota pinta tu mi vota gara tu rendere te ribo di un ente che ganavo, ma guarda che mi dice sì, ah boh, e dico che sì, ti ho dato, e per me, mi ha con una manda pittura di un concorso per Trinidad, anto, e di Pedro Gana, anto, su pittura, vai, ma senta chi ta, attraverso il tempo, ma start con e pensamento di pinta a trovare na New Orleans, ma sali Cuba by New Orleans, Antona Cuba ma mi restano tanto cose di mio passato, è spirituale, no? È parte spirituale, Antona Maya con noi nota enfocata in pintura, Antona ma come si pinta Yemaya, na battisami come Yudi Yemaya,
Και για μια τα κρουκέρε που τα κόρε, δεν τα σου δεν περνά, για μια τα Μαρία, κομπό, να με Μαρία, τα μέσον, Ισίς, τα μέσον, τα μέσον. Εγώ το ρελίχιο, να τα κοστρέ, κομπό. Σι, πασό, με τίγκο, βάκ, να δεν ως ρελίχιο κατόλικο, το λόγο έχω νότα κατόλικο, τα κοϊ διάβελ. Τα έχω τα κατόλικο. Νο, νο, μα και τα κατόλικο, βάρα. Πρέπει να τα σελεμπρά, mi te celebra che santeria mi te celebra che protestanti mi te celebra che ma coniamanan no Mohammedan Mohammedan tame però islamita sono di Utah ma corso ma ben messo poco di bambina casa mormon di why not poi no è assunto di no assunto di guerra che meno tenemo guerra di mafferosa di religione come un po' credere in Cristo un po' prima mato altro ma te no di Dios bello che me un po' pintarlo un quadro metti hobby mes hobby te esposizione recentemente a work a Ruba a Yama mi scrivimi un carta anteiera mi sa mi con anche un dedicazione speciale a Pasqua e anche per mi dare partecipare a San Nicolás con anche mi dare cosa bingo quadro quando mi dice mi dice celebrare 50 anni di Navità simpatica e una bulla di 50 anni posso se cananta me canzone mas toccare mi dice che è un boneiro mi dice che ho come da si parte vai aqui vai aia ma con potere di Dios sotto un Dios di poi uno si è trovato un placer per me da ora passa però non bulla pipa per i dos via per i tre via no walkie walkie cosa cominciando di mans papi e nemi papi cavo che tu pipo erba mi capendi no ci mi capendi è buono l'anno tempo ya Onde na ni aqui boneiro. Que tu vai? Yopi, quando que Yopi Abraham? Yopi tá bom. Para que tu? Conta com Ruman Ellis. Tá muito bom. Para que tu Ramon? Ramon Boy? Sim. Ramosito. Ramosito. Ai Deus, mita. Ai! Danke sehr. Danke não. Danke boneiro. Se atrai tá bem. De nosso programa, só para Cedric Red Plate, maneira ma visore ma sta primitivo no mi da complita me sta complita me non so back come se niente altro hai quando si grava mas programma set ma sta mas profondo tame riba papiamento riba storia di schiavitù riba differente altro tema